Hoje eu vou mostrar como a moeba ela faz barulho sim. Ó, mostrar ela como fazer barulho. Como você fazer sua moeba fazer barulho, né? E parecer, e você mostrar para os outros, eles achando que é slime. Isso aqui é a moeba. Então vamos pro vídeo, bora. E pra fazer aqui. Esse livro aqui é porque eu tô apoiando com a minha bíblia. Aqui é a minha moeba, ó. Se você quiser que a sua moeba fique um pouco mais mole, mais geladinha, você bota um pouquinho de água. Ela fica um pouco... Ai, meu Deus. Não pode. Acho que tem que ser assim, pronto. Tá, vou procurar outro apoio aqui, ó. Pronto, já tem um bicho aqui. Já foi. Pronto, agora vocês vão ver. Vocês estão vendo? Bom, lá tá em pé. Tá aqui a moeda, ó. A moeba. E mostrar como fazer barulho com ela. Você pega... Ó, que slime faz isso aqui. A gente consegue fazer tipo assim, ó. Eu tô dentro do papai. Tá, ó. Aí fica parecendo slime, né? Só que não é. Antes de fazer esse efeito, né? A gente tem que pegar o dedo, enfiar até lá dentro, até encostar. Até encostar embaixo, ó. Aqui embaixo a mesa. E puxar. Faz isso. Ó. Tá, agora eu vou tentar fazer como se fosse alguém chegando aqui. Sim, ó. Oh, meu Deus, que slime bonito. Isso daí é o quê? Isso parece a moeba. É não, é slime, cara. Vê, então. Ó, eu vou mostrar aqui. Pronto.